gente, tudo bem com vocês? Porque comigo tá. No vídeo de hoje eu vou fazer uma slime fluff. E se você já gostou dessa ideia de vídeo, já vai deixando no seu... Mas sabe onde é, gente? Na Mesa! Mas antes, já vai deixando o seu... Like, se inscrevendo no canal. E ativando o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo. E também não se esqueça de seguir no meu Instagram, que vai estar aparecendo aqui na tela ou na descrição do vídeo. Então, pare de enrolação e bora pro vídeo. Então, eu vou colocar aqui a cola. É tudo? Tudo. Deixa eu colocar de uma pra ti. Gente, eu tô com muito medo de misturar isso. Acho que tá bom. Olha só de espuma, gente. Eu vou colocar Tem muito espuma. shampoo, que deixa fluff também, se você não sabe. Sabonete líquido isso, Duda. Sabonete líquido. E um pouquinho de essência. Só um pouquinho. Agora é de misturar. Ai, gente, tô com medo. Ai! Gente, eu não... Gente, olha isso aqui. Eu nunca fiz meu slime na mesa. eu já fiz. Só que não tão grande assim. Ainda... Gente, tem que misturar bastante. Gente, ela tá bastante grossa. Agora eu vou colocar o ativador, que pode ser água boricada, bicarbonato de sódio. A gente tá usando água, é o bicarbonato. Com água boricada. Mas você pode usar bórax ou sabão líquido, Ariel ou Tissampé. Aquele rosa ou azul. Mas é melhor o rosa. Mas os dois dão certo. Gente, eu tô com medo de colocar as duas mãos. Coloca, eu te ajudo. Vai colocar o ativador. Quer mais? Não sei. Pega mais daqui, da borda. Gente, desculpa balançar aqui na casa. Mais ativador? Acho que deve ser. Tá bom. Gente, se não der, eu tenho mais uma garrafinha de ativador bem pequenininha só. Mas acho que vai dar. Pega mais Gente. daqui. Olha que... Se você quiser comprar slime, me chama lá pelo direct que A eu gente tenho. envia pra todo o Brasil. Não, nem pra... Eu não sei se... a gente envia pelo correio, né? É, a gente envia pra todo o Brasil. Pelo correio. E, gente, se você quiser kit para slime, irmã, fala A aí. gente vende também, me chame lá no Instagram. Preços ótimos, bem baratos, gente. E tem muita coisinha pra você fazer esse slime. Gente, já tô cansando aqui. Quer que eu te ajude? Eu acho que vou precisar de uma ajudinha pra mim da produção aqui. Eu vou mexer e a gente volta com ela, gente. Eu queria colocar no texto pra gravar aqui.
ó. Gente, é mais de meio quilo aqui. A minha irmã tava lutando com um pedacinho. Meus braços estão muito doloridos. E esse slime tá grudando na minha mão, ó. Pedir ajuda da produção que vai te grudar um pouquinho. Gente, enquanto você fala com eles, eu vou... olha a minha mão. Mas, gente, deixa muito like. Verdade. Que a gente merece. Olha, a gente merece. E comenta aqui se você quer que a gente faça hashtag slime de 1 kg quando a gente bater 100 inscritos. Ou slime com cola Amber. Sabe essa cola é? Eu vou fazer com a Clia, né, irmão? É, gente, então deixa muito like. 15 likes. Que slime a gente merece esses 15 likes. E aqui tem mais que meio quilo. Alô? Gente, a minha irmã tá aqui lutando. Gente, olha isso aqui. Já, lubricado do carbonato. Olha isso aqui, gente. Dá falta tirar aqui. Meu Deus, a cola vazou aqui. A cola caiu, gente, totalmente. Ainda tem um pouquinho aqui, você vai lá por quê? Não, veja não. Aqui tá muito grudento. Gente, eu não sei porque não dá pra muita tá grudando no meu, tipo, tá num ponto Gente, ótimo. tem mais que menos. Gente, a cola vazou quando eu tava fazendo slime, né, irmã? Agora a gente vai... Eu vou pegar só um pedaço porque esse slime tá muito grande. E ela... E, gente, a gente sempre limpa a mesa. Ah! A gente sempre limpa a mesa, tá? Porque, sabe, não pode deixar uma bagunça. Mas quem limpa a mesa é a produção. Né, produção? Gente, ela... Mano, gente... É muito bom fazer Felipe com uma slime de meio quilo. Gente, eu agradeço pelos 77 inscritos. Que meu canal... E eu agradeço quem tá me seguindo no meu Instagram, que eu bati 600 seguidores. seguidores. É muita pessoa. Muito. 77 inscritos é muita gente também. E a gente nunca... Era a nossa vontade de ter... A gente nunca imaginou que a gente ia ter. Até nesse ano a gente bateu 600 seguidores lá no Instagram. Nesse mês, não foi, mano? Foi. Gente, ela tá muito boa. Só tá aqui dentro na minha mão, né? Pega mais. Bom. Tira tudo da minha mão. Até que não foi tão difícil pra mim, gente. Gente, olha lá. Vou pegar ativador aqui, gente. Ativador não, né? Tá gravando? Tá. Porque fez essa câmera para sozinha. Ativador? Só um pouquinho. Ela tá meio azulada. Eu acho que é minha vista mesmo. Minha mão não tá azul, tá, gente? Agora tem que mexer bastante. Gente, é muito bom fazer flip com... E, gente, irmão, bora fazer um momento satisfatório, um momento das categorias, por favor? Bora. Então, tem que mexer. Só falta, a gente vai voltar ela com toda misturada. Não, a gente não vai pausar não, porque a gente é dessa. Mano, quase gruda na minha roupa. Tava frita, né, produção? Se grudasse. Gente, olha esse tamanho de slime. Gente, se você não quiser fizer sozinho essa slime de meio quilo, porque cansa muito, eu pedi ajuda da produção aqui. Opa. Vou abrir de novo, gente. Ela tá muito grande. Gente, tô batendo aqui. Tá voltando a vinda aqui, gente. Porque tá grudando na minha mão. Também que tá grudando todo no teu pelo. Na minha mão. Gente, ela tá muito fluffy. Gente, eu falei mini mão, na minha mão. E eu vou pegar a câmera. Pra vocês. Olha isso, gente. Sabe que slime muito fluffy? Gente, comenta aqui embaixo do slime preferido. A minha é glossy. A minha é glossy, crunch e cloud. Fluffy eu não gosto muito. Mas essa aqui se superou. Verdade. Agora vamos Fazer as categorias. Bora fazer clique. Bubble Pops. Agora, vocês só vão se arredar porque eu vou fazer a... só levantar pra fazer a bolha. Bolha fácil. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like, se inscreve aqui embaixo no canal e ativa o Tem slime no olho dela. para não perder nenhum vídeo novo. Que o canal tá super legal.